A Copa do Mundo está chegando e o jogo do Brasil também, o que tem animado os torcedores de Foz e também o comércio. O repórter Nicolas Gadonski deu um giro na cidade para conferir como andam as expectativas e os preparativos para os jogos. Copa do Mundo. Realizada pela primeira vez em 1930 no Uruguai e vencida pelos próprios anfitriões na ocasião, o maior evento esportivo do mundo chega à sua 21ª edição em 2018. E vem comigo que eu vou te contar algumas curiosidades. Essa aqui é a bola que vai rolar na Rússia entre os dias 14 de junho e 15 de julho. Ela se chama Telstar 18. Tem esse nome porque é inspirada na bola da Copa de 1970, na qual o Brasil levou a taça para casa. E se depender de coincidências para sermos campeões... Em 94, ano do Tetra, o camisa 10 do Paris Saint-Germain era Raí. Em 2002, dessa vez o Penta, o camisa 10 do time francês era Ronaldinho Gaúcho. Esse ano, em 2018, Neymar é o craque brasileiro que usa 10 do PSG. E tem mais, em 2002, o nosso camisa 9, Ronaldo, se lesionou meses antes da Copa, mas se recuperou a tempo de jogar o Mundial. Em 2018, o nosso camisa 9, Gabriel Jesus, se lesionou poucos meses antes da Copa, mas se recuperou a tempo para jogar o torneio. Se você é supersticioso, já deve ter ficado animado com o Hexa, não é mesmo? E com essa energia, muita gente já foi garantir a sua camisa canarinho. O brasileiro está atrás da camisa do Brasil, amarela principalmente. E tanto que nem infantil e a feminina, já nosso estoque já está esgotando, já está faltando peças, alguns tamanhos já está faltando. Então o pessoal está procurando e a expectativa é grande, né? O pessoal Copa do Mundo, a seleção está uma boa seleção, então a expectativa é grande. O pessoal está querendo a camisa mesmo. Com toda essa euforia, um bar no centro da cidade vai abrir de manhã, só para transmitir os jogos da Copa. A gente vai abrir especial, né, para esses jogos, vai abrir a casa, todos os jogos principais nós vamos abrir na parte da manhã, né, para estar atendendo o pessoal. Com certeza o Brasil está esperando, nós vamos ser campeão novamente, né, e o pessoal está todo mundo na torcida, então acredito eu que vai ser bom esse ano. E é claro que procuramos saber como está a expectativa dos torcedores para o Mundial. Olha, esse ano eu acredito muito pelas condições que está a nossa seleção. Nós estamos com um técnico excelente, ele dá muita confiança e o elenco, ele está muito unido. Eu acho que nós, com o Neymar voltando agora, nós temos ótima chance de ganhar. Sem o Neymar temos alguma chance, diminui bastante. Mas acho que nós estamos bem, somos um dos favoritos para a Copa. Bom, se o Brasil vai ser hexa, só o tempo vai dizer. Mas a nossa torcida certamente não faltará. E o DC Notícias fica por aqui. Mais informações ao vivo a partir das 18h30. E nós nos vemos na próxima edição. Até lá!